Queria te dizer que hoje está sendo um momento maravilhoso, especial. Foi algo que a gente construiu, foi algo que a gente desejou. E como a gente falava, nós éramos um sonho que era sonhado pelo nosso Senhor Jesus Cristo. Quero te dizer que quero te fazer feliz. Vou te fazer feliz. É daqui para a eternidade. Getting old.